óbvio que preciso fazer de pronto um comentário sobre a divulgação da perícia que foi requisitada pela defesa. E esta perícia, que seria um instrumento da defesa, passa a ser uma ferramenta para a acusação. Primeiro, porque fica caracterizado o crime de responsabilidade pela perícia apresentada no que diz respeito aos decretos de suplementação orçamentária, suprimindo as prerrogativas do Congresso Nacional em desrespeito à própria Constituição e, naturalmente, à lei orçamentária, e também a perícia contábil, e há uma perícia contábil, não cabe a indicação de autoria, confirma que as chamadas pedaladas fiscais foram, sim, empréstimos bancários, inclusive com a caracterização do pagamento de juros, e não entra na autoria, por não ser papel de uma perícia contábil, identificar a autoria. Quanto à autoria dos decretos, não precisa ser perito para ler o Diário Oficial, porque os decretos todos foram subscritos pela presidente Dilma Rousseff. Portanto, hoje é um dia importante para esta comissão, uma vez que as convicções ficam mais robustas, mais fortalecidas no que diz respeito à prática dos crimes de responsabilidade, tanto pelas pedaladas quanto pelos decretos. E no caso das pedaladas, repito e insisto, não cabe à perícia apontar a autoria, uma vez que a responsabilidade direta, intransferível da presidente Dilma Rousseff nesses atos está prevista no artigo 84, inciso 2 da nossa Constituição, que fala de forma expressa, eu vou mais uma vez fazer a dicção da nossa Constituição, compete privativamente à Presidente da República exercer com auxílio dos ministros de Estado a direção superior da administração federal. Portanto, é inconcebível, é inimaginável alguém pensar que algo dessa magnitude foi feito, foi realizado, foi protagonizado sem o conhecimento e a autorização, por ação ou omissão, da presidente Dilma Rousseff. Quanto à conclusão que a perícia faz do pagamento dos juros, fica caracterizado, portanto, que mais uma vez a lei de responsabilidade fiscal foi desacatada, foi afrontada, foi desrespeitada com um empréstimo fraudulento, um empréstimo que se constituiu numa fraude, a maior fraude fiscal da história do Brasil, como atesta o Tribunal de Contas da União.